encontro de baterias é promovido pela Vivaldinos da Vivaldi e acontece há mais de 20 anos na Morada do Samba, na Cascatinha. Todas as escolas de samba são convidadas e até baterias de outras cidades vêm a Poços prestigiar o evento. É o caso da Cada Pontes de Caldas. É interessante, porque a gente mostra o trabalho da gente e vem conhecer outros trabalhos também aqui de Poços de Caldas. Foi uma ideia legal, por causa que a gente, como diz, perto da escola de samba aqui, elas são uma escola de samba mais desenvolvida. Então a gente procura pegar mais trabalhos para a gente poder estar apresentando a nossa cidade. A festa já é uma tradição do Carnaval de Poços. Já é bem antiga, a gente deve ter cerca de 26 anos que a gente faz essa movimentação com o intuito de uma confraternização entre as baterias da nossa cidade. Já faz parte do Carnaval de Carnaval, né? É uma pré-festa, é muito bacana, junta todo o pessoal das academias aí de carnavalesca, né? E é um encontro bacana. O objetivo da festa é a confraternização, apesar da rivalidade das escolas na avenida. Confraternizar entre todos os batuqueiros, rainhas, mestres de bateria, para não ter desavença, porque o nosso carnaval aqui de toda a cidade não é desavença, é carnaval de alegria. Então a gente já faz essa confraternização para unir mais as pessoas. A tradição todo ano tem e não pode morrer, mano, entendeu? Isso aí é bom para todo mundo, escola de samba é comunidade, um ajudando o outro, sozinho ninguém faz nada. Todo mundo tem que vir, independente de qualquer coisa, rivalidade deixa para avenida. A folia do encontro de baterias é garantida, por isso, famílias integrantes de outras escolas não deixam de comparecer ao evento. Todo ano a gente tá aqui, vem eu, vem minha esposa, a diretoria do bloco aparece, os amigos, parentes, vem todo mundo para cá. Acaba fazendo uma reunião legal aqui.